E aí, galera, beleza? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, muitas pessoas têm dúvida, né? Se o Moto G9 Power, esse dispositivo que você comprou, ele precisa ou não instalar aqueles vários antivírus que tem na Play Store. Na Play Store tem vários antivírus, você já sabe aí. E tipo, muitas pessoas nem sabem, galera, mas o seu aparelho, ele não precisa de antivírus. Independente do seu dispositivo, nenhum aparelho, eu já até fiz vídeo aqui no canal sobre isso, nenhum aparelho precisa de antivírus. A própria Google, que é a que desenvolve o sistema que você mexe aqui no celular, que é tudo aqui, ó, que você está mexendo, ó, no seu celular, todos os aplicativos, tudo, a Google desenvolve esse sistema. Ela já tem também um antivírus nativo para o seu smartphone, certo? Então, você não precisa instalar um antivírus. Se a própria, o próprio sistema da Google já traz um próprio antivírus, só que ele não fica visível aqui para você. Então, não tem necessidade alguma em você instalar um novo antivírus se já viu no seu smartphone. Só que muitas pessoas não sabem onde é que ele está. E nesse vídeo eu quero mostrar para vocês e falar que não precisa você instalar antivírus no seu smartphone. E esse antivírus, pessoal, que já vem aqui no smartphone nativo da Google, ele já vem todo padronizado com o sistema, então praticamente não tem como você colocar um melhor do que ele, porque já reconhece todo o sistema, já foi feito para esse sistema, entendeu? Então não tem como você colocar outro e ser melhor do que ele, certo? E mais, galera, ele não roda em segundo plano, já outros roda, consumindo bateria, memória RAM e por aí vai, travando e tudo. Então, nunca utilize antivírus, porque a Google já traz um para você nativo no seu smartphone Android. E eu quero te mostrar agora. Para acessar ele, você pode ir na Play Store. E aqui do lado, os três tracinhos, ou aqui no caso mudou agora, né? Você vai clicar aqui, ó, nesse ícone. E temos aqui, ó, Play Protect. Você dá um clique nele e aqui é um antivírus do seu smartphone. Ele já fez até um scanner aqui, ó, há 11 minutos atrás. Certo ali, ó. Uma verificação que ele fez em todos os meus aplicativos e não encontrou nenhum vírus. Se eu quiser escanear de novo, vou clicar aqui em ler. Ele vai escanear, certo? E não vai encontrar nenhum vírus no meu smartphone, beleza? Se um dia você instalar algum aplicativo malicioso, ele vai te informar e não vai deixar você instalar. Inclusive, toda vez que você instala algum aplicativo, ele já entra em ação. Olha só. Vou clicar aqui nesse um joguinho aqui, ó, qualquer aplicativo, um exemplo isso daqui. Vou clicar em instalar. Olha lá em cima, ó, verificado. Calma aí. Verificada por Play Protect. Tá vendo lá em cima o nomezinho dele, ó? Já verificou o aplicativo e tá informando que não tem nenhum vírus, certo? Enfim, galera, é bem simples. Se você quiser encontrar ele aqui manualmente no sistema, basta você vir nas configurações, vir aqui na opção. Deixa eu ver, segurança, e você já encontra também ele aqui, ó, Google Play Protect. E é interessante você vir na engrenagem de configurações também e ativar essas duas opções para que ele funcione, certo? É basicamente isso, galera. Não tem segredo. Espero que tenham gostado, deixa um gostei aqui embaixo. Se é novo, se inscreve, ativa o sininho. Ó, uma coisa interessante também, ó, a atualização do sistema do Google. Isso aqui você tem que atualizar, certo? Tem que atualizar isso aqui também, galera. Interessante. Ele vai querer reiniciar. Beleza. Aqui é só atualização do sistema do Google. Ele vai atualizar aqui, mas basicamente é isso. Não precisa de vírus, certo? Então é isso, galera. Deixa um gostei aqui embaixo. Se você é novo, se inscreve e ativa o sininho para receber os próximos vídeos aqui do canal. Eu vou ficando por aqui e até mais. Tchau, tchau.